botar todo mundo dentro de um cercadinho, para a gente dizer assim, ah, é meu público. Quando vai para o digital, então começaram as redes a tentar criar formas e métodos de tentar manter aquilo todo mundo lá. Tipo, todo o Facebook, ele penalizava o seu alcance orgânico, que alguém lembra, hoje não existe alcance orgânico hoje em dia, mas quando tinha alcance orgânico, ele penalizava se você tentava tirar a pessoa, tirar o usuário da rede. Você tem um link externo. Então era muito recomendado que você fizesse coisas para manter no Facebook, por Eu exemplo. lembro disso, eu lembro disso, Então Thelma. você tinha que manter. Hoje nós vivemos num esquema dopaminérgico, eu estou estudando algumas coisas relacionadas à psicologia. A dopamina é a forma como você recompensa o cérebro. E geralmente você recompensa o cérebro com alguma coisa, alguma atividade, alguma coisa que te dá prazer, né? Então, no caso do TikTok, já acelerando alguma coisa, eles encontraram a fórmula dopaminérgica para que a pessoa se estimulasse vendo o vídeo cada vez mais curto. O TikTok, na minha opinião, ele é a evolução do que o YouTube não conseguiu. YouTube também teve o seu espaço dos vídeos, ele foi o precursor, não tínhamos vídeo online, então ele começou a organizar, ter a rede social dos vídeos. O Instagram começou a ter para você ver as imagens, mas o TikTok foi o que conseguiu ajustar muito bem essa questão de manter o público mais tempo e vendo. O que o Bruno fez aqui, que deu de exemplo, foi uma forma também de, através do algoritmo, ele entender qual é a sua necessidade, o que você quer, e juntar isso à construção de um feed que vem a maior parte dos vídeos com aquilo que provavelmente você gosta. Se a gente assistisse a televisão aberta com uma ideia de algoritmo, talvez, provavelmente, se você está vendo, vou dar um exemplo aqui, eu estou vendo um filme de Volta para o Futuro, provavelmente o filme seguinte seria o De Volta para o Futuro 2, e depois o 3, vamos dizer assim, mas com um span de 2 horas, quantos comerciais eu não conseguiria colocar? Então, a ideia que eles têm é tentar manter não só um senso de satisfação do seu público, ali restrito, como também você manter mais tempo usando. Por isso que falo que uma das crises que está acontecendo muito forte é dessa dependência dopaminérgica da pessoa rolar para cima, que tem com relação ao TikTok, mas não é exclusivo do TikTok, mas ele é um dos expoentes do momento. No caso da monetização, como é que ela entra nisso? Falamos no episódio anterior, já que esse seria uma sequel, né? Uma sequência, É o falamos da crise do algoritmo modelo. trabalhando aí, Telmo. Falamos da crise do modelo publicitário, né? Então, o que que a gente está fazendo? A gente está precisando de pessoas permanecerem mais tempo usando a plataforma. E a monetização dos criadores, porque o seguinte: se o comercial não é o suficiente, a propaganda, talvez os influenciadores, os creators, os criadores de conteúdo, talvez sejam o meio pelo qual você permanece. Numa TV aberta, numa emissora de televisão, você tem produtores, produções, tem programas. A rede social não tem isso. O que que ela tem? Tem pessoas como eu, você, todo mundo, que cria coisas, e você acaba assim, ah, vou ver lá, o Bruno fala umas coisas legais, toda hora publica alguma coisa. Então, o Bruno é um criador de conteúdo aqui, e aí ele pode ser remunerado, dependendo da plataforma, para ficar mais tempo. Só que, no momento, o único que é remunerado por visualização é o TikTok, nesse momento que a gente está gravando isso aqui. É o único que tem uma remuneração de visualizações. O outro que tem a questão que o Bruno trouxe, que é o Twitter, que é agora para chamar de X, mas é difícil. As próximas É gerações vão difícil, chamar de né, cara? X. É Mas difícil. vai ser sempre o Twitter, para nós por um bom tempo. O Twitter, ele também está entrando nessa de eu vou remunerar o texto, o post, pode ser texto, vídeo, as opções que tem lá no Twitter, mas que ele atinge um certo número de 5 mil visualizações, alguma coisa. Então ele começa a monetizar. E aí, o que que acontece? As plataformas necessitam da permanência do público. Então, eles vão remunerar criadores de conteúdo como o Bruno para que produza mais conteúdo. E conteúdo não apenas produzir conteúdo, mas produzir conteúdo que engaja, que mantenha a pessoa na plataforma por mais tempo possível. Para quê? Para que ela depois ela possa ser alvo de propagandas, sejam elas inseridas no próprio produção do conteúdo, seja por meio de via publicitária tradicional, onde aparece um banner, aparece não sei o quê, uma campanha publicitária.